Continua conectado aqui conosco. Estamos iniciando nosso vídeo chat, programa que continua aqui na internet, esperança.com.br, e também continua ao vivo pela Rádio Novo Tempo. Você que nos escuta, seja bem-vindo também. Se já está acompanhando a pregação do pastor Luiz Gonçalves, que bom, permaneça ligados em nós. Eu sou Eduardo Teixeira e daqui a alguns instantes o pastor Luiz Gonçalves estará aqui. Vamos falar agora como você pode continuar participando. Vamos lá, o site esperança.com.br tem a opção do Facebook, Twitter e do chat também. Vamos abrir o chat para mostrar que interessante é isso. Você coloca o seu nickname, manda sua mensagem, pede oração, faz a sua pergunta em relação ao tema da noite, Apocalipse 19:9. E também pode mandar a sua foto pelas redes sociais para que a gente coloque aqui. Hoje, o pastor Luiz Gonçalves vai mostrar algumas fotos aqui comigo, daqui a pouquinho. Olha só, temos também facebook.com/igrejaadventista do sétimo dia. Temos também o Twitter, @IASD, sempre com a hashtag A Grande Esperança. E como estamos também ao vivo pela Rádio Novo Tempo, lembrando o Twitter da Rádio Novo Tempo, @RadioNT. Mande seu abraço, seu oi, a sua mensagem, a sua pergunta para nós. Eu vou ler algumas das mensagens que chegaram. Aqui pelo Twitter, o pastor Almir Marrone está dizendo que está na igreja de Santa Maria, Distrito Federal, assistindo a Grande Esperança. O pastor Luiz Gonçalves aqui foi citado no Twitter e colocaram o seguinte: estamos na igreja do Benedito Bentes. Que maravilha, estamos conectados na mesma esperança. Mais recados aqui, o pastor Edson Choque dizendo que muitas igrejas estão recebendo visitas e a igreja de Pedregal, em Nova Gama, é uma delas. Tem mais recados agora pelo Facebook. Eliane Silva, da igreja de Santa Teresa, Boa Vista, Roraima. Olha só também a Patrícia Rebouças, Vales dos Lagos, em Salvador. Os pequenos grupos estão juntos na igreja assistindo a programação, A Grande Esperança. Além disso, tem também o Daniel Soares, tem a Gisele Soares, Daniel Soares e a Gisele Soares Santos, Iris Silva, Celso Silva, Cássia Xavier, Darcilda Miranda, está em Goiânia assistindo essa programação. Também o Ramon Meirelles está conectado, interagindo conosco. Se você ainda não mandou a sua mensagem, mande. Estamos esperando por ela. Já chegaram as perguntas pelo chat. Vamos mostrar aqui o chat mais uma vez. Nesse espaço você pode mandar a sua pergunta a respeito do tema de hoje, Apocalipse 19:9. Você ainda não sabe o que diz o texto? Pegue a sua Bíblia, leia e envie a sua dúvida, a sua pergunta para o pastor Luiz Gonçalves. Se você está escutando pela rádio, mande também a sua pergunta em relação ao Apocalipse 19:9. Mais participações aqui pelo chat. Aqui de Santa Catarina, que bom poder estar conectado com Deus. Realmente isso é uma bênção, é muito bom, isso é legal. Estamos aqui juntos, mesmo em cidades diferentes, em estados diferentes ou até mesmo em países diferentes. Que bom que estamos conectados na mesma esperança. E aqui eu tenho que mandar alguns abraços para o pessoal que está também participando pelo chat. A Andréia, que está lá em Goiânia. Que bom, Andréia, que você está participando conosco. Temos aqui vários e vários abraços que já foram dados. Você também quer receber um abraço? Mande aqui o seu recadinho. Lembrando os canais de interação. facebook.com/igrejaadventista do sétimo dia. O Twitter, @IASD com a hashtag A Grande Esperança. E também pela Rádio Novo Tempo, você pode mandar a sua pergunta. Pelo Twitter da rádio, você só precisa mandar a hashtag também A Grande Esperança, lembrando que o Twitter da rádio é @RadioNT. Além disso, temos também esperança.com.br e lá você pode compartilhar. No canto ali da tela você tem as redes sociais para mandar as mensagens que estão ali disponíveis para seus parentes, amigos. Não perca tempo, mande o link, mande os vídeos, compartilhe esperança pelo celular, SMS, o que for, compartilhe a esperança de vida, essa alegria de estar aqui vivendo esse momento
da grande esperança. Recados pelo chat, mais recados aqui, Goiás, o pessoal de Senador Canedo. Que maravilha, muita participação hoje pelo chat. Abraços aqui chegando também pelo Facebook. Alô para a Igreja do Vale dos Lagos, em Salvador. Também um alô para Patrícia Arjones, da Bahia. Que bom que nós estamos juntos, conectados na grande esperança. Nós tivemos a participação, você que assistiu, o sermão do pastor Luiz Gonçalves hoje, o testemunho da prefeita. Uma prefeita que é a Eudócia. E ela é de uma cidadezinha próxima de Maceió, ali em Alagoas. Uns 120 quilômetros, mais ou menos. E nós vamos mostrar essa história. E daqui a pouquinho nós vamos colocar essa história para que todos vocês possam ver e ouvir o testemunho dessa história. Mas antes, vamos continuar aqui com as participações. Mais participações aqui, abraços do chat. Lilian, de Itatiba e Jiquiriçá, Bahia. Um abraço para todos vocês. Lembrando, se você está sozinho, não é o momento de ficar sozinho. Chame seus amigos, compartilhe esperança. Eu quero mostrar na tela, vai aparecer aqui, você que está na rádio, lembre que esse estudo pelo Facebook, você pode conseguir o link dentro do site esperança.com.br. Esse estudo nós tínhamos 3 apenas, mas devido aos acessos, já foram colocados mais estudos pelo Facebook, para que você possa interagir com as mensagens do pastor Luiz Gonçalves. São os vídeos que ele preparou com muito carinho para você que está aí assistindo a nossa programação, A Grande Esperança. Temos aqui mais algumas perguntas e também mais alguns abraços. Vamos passar aqui então os abraços para alguns distritos que estão longe. Vem lá do Amazonas, olha só os distritos. São esses, Rio Preto da Eva e também Barreirinha. Que bom que vocês estão juntos aqui conosco. É muito bom ter a presença de vocês, conectados, juntos aqui na Grande Esperança. Tem mais abraços aqui? Tem. Tem aqui Daniel Soares, pelo Facebook, está falando que está conectado em Goiás. Que bom, né? Que bom que vocês estão nos acompanhando aí também. Lembrando, aqueles que estão fora do Brasil, também mande o seu recado, o seu oi, o seu abraço e a sua pergunta a respeito do quê? Do tema de hoje, Apocalipse 19:9. Procure na Bíblia. Veja esse texto. Leia a Bíblia. Veja o que diz isso. Tem alguma dúvida? Mande já a sua pergunta. A participação aqui também pelo Facebook da Miriam Cristina, mandando aí um abraço, ela é do interior de São Paulo. Que bom que o interior de São Paulo está conectado também. Interior, os interiores, as capitais, todos estamos juntos aqui na Grande Esperança. Nós vamos agora segurar as perguntas e mandar um abraço aqui para Brenza Borges, Bom Retiro, da Igreja do Bom Retiro, no Rio de Janeiro. Que bom que vocês estão conosco. Muitas perguntas já chegaram e assim que o pastor Luiz Gonçalves estiver aqui conosco, ele vai responder algumas dessas. Por enquanto, todas já estão aqui na fila. E cadê a sua? Por que você ainda não mandou a sua pergunta para o pastor Luiz Gonçalves? Apocalipse 19:9. Participe também, ouvinte da Rádio Novo Tempo. Estamos ao vivo com vocês. Queremos saber a sua pergunta ou então da onde você está escutando essa mensagem, A Grande Esperança. Nós vamos então agora acompanhar a matéria da prefeita, que se batizou, não se batizou ainda, na verdade, ela tomou a decisão para o batismo e ela está se preparando para o batismo. Com vocês, a matéria a respeito dessa grande decisão nessa semana do evangelismo via satélite. Evangelismo via satélite 2011 e a Grande Esperança. Ao meu lado aqui eu tenho Eudócia Caldas, ela que é prefeita da cidade de Bateguara, que fica
a 120 quilômetros da capital de Alagoas, Maceió. É uma cidade de 15.300 habitantes, agora prefeita pelo segundo mandato e é também médica pediátrica. Ela vai contar um pouquinho da história dela, como foi que ela chegou até aqui. Conta pra gente, então. Na verdade, tudo começou quando eu conheci um irmão da igreja, chamado irmão Tácito, que ele sempre tinha o interesse, a vontade, né, o propósito de colocar o canal Novo Tempo aberto. E o que aconteceu depois disso? Posteriormente, eu, como prefeita do município de Bateguara, coloquei também o canal Novo Tempo lá, por entender que é um canal da esperança, um canal que iria transformar vidas, né? Como de fato está acontecendo. Muitas vidas já foram transformadas no meu município. E a primeira delas foi a minha. Pelo Twitter, você pode mandar o seu recado. @iage, sempre com a hashtag A Grande Esperança. E como estamos ao vivo pela rádio, também, @RádioNT. Participações pelo Twitter, nós já temos algumas, sim. E olha só, a Jéssica está falando aqui, mandou a participação pela Rádio Novo Tempo. Que maravilha. Jéssica Sobrinho, que bom que a rádio, vocês ouvintes, estão participando. Isso é muito bom. Aqui também, Roberta Freitas, de Vitória da Conquista, Bahia. Bruno Rocha, do Pará. E olha só que interessante, também temos gente de Brasília, Distrito Federal, o Rogério Ferraz. Brasília, Distrito Federal, receba também um alô, um abraço. É muito bom que vocês estão aqui ligados conosco. Aline Ribas Machado, de Itatiba. Temos aqui também, pelo Twitter, a participação de Marco Aurélio, Fernando Felizardo, Jennifer Kerr, Priscila Carvalho, Elizabeth Souza, Pamela Cardoso, Daniel Moraes, Murilo Bernardo e Bruno Rasso. Quanta gente, hein? Mas ainda está faltando a sua participação. Não perca tempo. Pelo Twitter, nós já comentamos. Também pelo Facebook, facebook.com/Igreja Adventista do Sétimo Dia. E mais? Então, quer mais? Então tá bom. Tem o site esperança.com.br. E lá também todas as ferramentas para você mandar a sua pergunta a respeito da programação de hoje. Apocalipse 19:9. Esse foi o tema da pregação do pastor Luiz Gonçalves. Também lá dentro do site esperança.com.br você encontra Facebook, Twitter e o chat. Participe e se envolva com a nossa programação. Olha só, eu vou olhar aqui rapidinho para o ladinho porque acabou de chegar o pastor Luiz Gonçalves nos nossos estúdios. Que bom! Chegou mais cedo hoje. Que bom, hein? Estamos felizes aqui, já estamos preparando. Eu já posso ver você, ainda não, e você ainda não pode ouvir, mas daqui a alguns minutos, o pastor Luiz estará aqui juntinho. Mande a sua pergunta, mande seu abraço e também mande a foto, porque daqui a pouquinho vou mostrar já algumas fotos que chegaram naqueles que estão juntos, conectados na Grande Esperança. Nós teremos uma participação especial aqui também, uma surpresa para os ouvintes da rádio e também para você que assiste pelo site esperança.com.br. E daqui a pouquinho essa surpresa que vai apresentar será o pastor Luiz Gonçalves. Aguarde, segure aí a sua curiosidade, mas não segure a sua pergunta e a sua participação. Envie tudo isso para nós. Estamos aqui na Grande Esperança. Mas, antes do pastor Luiz chegar, nós vamos ver uma matéria rapidinha a respeito do batismo de hoje. Nós vamos passar agora essa decisão importante de quem tomou a decisão ao lado de Deus. Confira comigo. Evangelismo via satélite 2011, a grande esperança. Estamos aqui nessa noite especial, você acompanhando a nossa programação pela Rádio Novo Tempo, acompanhando pela internet também. Hoje nós temos aqui o prazer de receber uma família maravilhosa que vem de João Pessoa, na Paraíba. E quem vai se batizar nessa noite é o nosso amigo Wilson Dutra, está aqui com a gente. Deixa eu dar uma boa noite aqui para a família também. Boa noite, tudo bem com vocês? Mas conta para a gente então, Wilson, como foi esse seu contato com Deus? Como aconteceu essa conversão? Olha, a minha mãe, ela tem uma participação muito grande nessa decisão, né? Porque a minha mãe é adventista, eu acho que desde eu pequenininho, talvez eu nem sei, eu acho que talvez quando eu já nasci ela já fosse adventista.
Mas nós nos afastamos, passamos aí praticamente 36 anos, né, afastado totalmente da igreja. Deus nos chamou de uma forma mais decisiva, mostrou para a gente que nós estávamos precisando abrir um maior espaço para Ele na nossa vida. Né? Nós passamos um período muito difícil, muito complexo. A minha esposa aceitou a Jesus e o nosso lar passou a ser diferente. E isso foi modificando, e foi aumentando em mim o desejo de voltar à igreja. Você indica que outras pessoas também tomem a mesma decisão que você tomou ao lado de Cristo. É uma decisão muito importante. Você indica para que outras pessoas também venham a tomar essa decisão? Com certeza. Nós estamos aqui exatamente, né? Fizemos essa viagem porque nós desejamos que outras pessoas tenham essa alegria, que outras pessoas tenham essa felicidade. É muito bom, mas muito bom mesmo viver com Jesus. Maravilha, então, o convite foi feito. E para você que nos acompanha pela internet, pela Rádio Novo Tempo, tome a sua decisão também. Com certeza, estar ao lado de Cristo, essa é a melhor decisão. Mais uma linda história de vida transformada. Eu, Abinal Júnior, diretamente para a Grande Esperança News. Conosco aqui o pastor Luiz Gonçalves. Tudo bom, pastor? Meu amigo, estou ajeitando aqui o microfone. Tudo bom, e você? Tudo bem. Graças a Deus, ótimo, pastor. Estou ajeitando aqui o meu... Fica à vontade aí, porque eles também estão ajeitando ali. Tá todo mundo se ajeitando? Tá todo mundo se ajeitando. Maravilha. Porque o pastor chegou agora, eles estão correndo, sabe para quê? Para mandar as perguntas a respeito de Apocalipse 19:9. Ai, meu pai, isso é difícil, hein? É difícil, né? Escuta aí, já estamos no ar? Estamos no ar. Agora? Estamos no ar agora? Site e o quê? E a rádio. Eu sei que nós estamos lá, estou conversando com o meu amigo aqui. Boa noite a você, amigo da Rádio Novo Tempo, você internauta, Deus abençoe, se prepara para a grande ceia das bodas do Cordeiro. Né, pastor? Esse é o nosso foco. Agora, pastor, ceia, talvez a pessoa esteja ouvindo pela primeira vez, ceia a pessoa conhece, mas bodas do Cordeiro, essa expressão... Não é muito comum, né? Não. Não é muito comum. Bom, na verdade... O grande encontro, bodas tem a ver com casamento, tem bodas de prata, bodas de ouro, é uma festa que comemora um relacionamento. Onde que entra o cordeiro? Né? Então Jesus é o noivo, e a igreja junto com a Nova Jerusalém é a noiva, e a gente já se relaciona com Jesus há muitos anos, e chegou a hora da gente se encontrar e comemorar. Aí vai ter uma ceia para comemorar esse encontro, que é o que a Bíblia chama de bodas, bodas do Cordeiro, essa linda festa. Pastor, você é um pastor, eu também sou um pastor, a gente prega sobre isso. É verdade. Mas uma coisa é pregar, outra coisa é um dia entrar lá. Rapaz, até arrepiou aqui. Nós temos que nos preparar, e todos os nossos amigos internautas precisam se preparar, porque você sabe, ou a pessoa vai participar das bodas do Cordeiro, ou ela vai ser alimento para as aves de rapina. Mas não é forte ficar falando isso não, pastor? Está na Bíblia. A expressão é bíblica. Apocalipse 19. Fala de duas ceias. Fala da grande ceia de Deus e da grande ceia, que também é usada a expressão de Deus, só que uma é para comemorar a salvação. E a outra é para os ímpios, que serão destruídos. Então a carne deles será comida por animais de rapina, aves de rapina. É forte, é muito forte isso, pastor. Mas é uma realidade que as pessoas têm que saber para não cair nessa daí, para não fazer parte desse grupo de perdidos, né? Verdade, esse tema com certeza vai gerar muita pergunta aí, pastor. Aliás, além de ser forte, também as pessoas querem saber, já que tem essas duas... Esses detalhes aí, a pessoa precisa saber que tem duas ceias. Assim como tem dois caminhos, verdade, duas portas... Não é verdade? É, assim como na cruz tinha Jesus no meio, duas cruzes, uma à direita e outra à esquerda. Então a pessoa talvez possa... Ela é livre para escolher? Tem muita coisa aí para a gente analisar. Ela é livre para escolher. Aí que está o ponto. Nós não somos uma máquina. Nós não somos um robô. Nós temos livre arbítrio e podemos decidir. Podemos escolher a quem queremos servir e tomar a decisão. Entendeu? Olha que interessante, pastor. Eu falei a respeito de uma surpresa, né, hoje. Uhum. Não é isso? Falou. Então, nós já passamos aqui, e todos puderam
saber um pouquinho do comecinho dessa história, dessa surpresa. Mas, pastor, hoje está diferente aqui, né? Está diferente aqui. Eu quero que o pastor fale um pouquinho a respeito dessa surpresa, talvez outra participação, é isso mesmo? Você quer que eu fale e já apresente a surpresa? Vamos trazer, vamos aproveitar esse momento. Então hoje eu sou repórter do Novo Tempo por um dia. Maravilha. Repórter da Novo Tempo, olha que chique. Pensa que é só fantástico, rapaz? Nós também temos aqui nosso também tempo. Também temos, é verdade. Bom, então é o seguinte, eu falo nesse microfone, mas vou usar isso aqui para entrevistar. Isso, para ela, verdade. Pessoal, hoje no nosso Via Satélite, nós tivemos o testemunho de um coronel e o testemunho de uma prefeita. O coronel batizou e foi um testemunho lindíssimo. Acho que todos vocês viram. Louvado seja Deus. Amém. Mas nós temos aqui a prefeita, uma das prefeitas do Nordeste do Brasil, que está com a decisão tomada, com a ficha batismal preenchida, e ela será batizada no próximo sábado, dia 26, participando da grande festa que vamos ter em todo o Brasil. Só que ela vai participar, logicamente, da festa na cidade onde ela vive, onde ela tem os amigos, onde tem a sua família. Eu quero, então, convidar para estar aqui ao meu lado a nossa querida prefeita. Muito boa noite, um abraço, seja bem-vinda. Eu quero perguntar à prefeita, nós vamos olhar para... Um pouquinho mais para cá? Um pouquinho, está bem aqui? Prefeita, segura o microfone. Assim, ó, microfone da Novo Tempo. Prefeita, diga o seu nome, a cidade que a senhora é prefeita, e aproveita e manda um alô para o pessoal que está lá. Meu nome é Eudócia Caldas, eu sou prefeita, estou no segundo mandato, sou prefeita no município de Ibateguara, estado de Alagoas, e queria mandar um abraço para todos que estão nos ouvindo, meus amigos lá de Ibateguara, amigos da Igreja Adventista e de várias congregações também no nosso município. E dizer da felicidade que Deus está aqui junto com o pastor Luiz Gonçalves, junto com o Eduardo nesse chat. E dizer da alegria, da infinita alegria que Deus colocou no meu coração na noite de hoje, de ver tantos irmãos se convertendo diante, né, de todo o programa que foi, do culto que foi realizado. Então, eu queria até aproveitar o ensejo, pastor, e colocar o seguinte, que, gente, procure o Senhor enquanto pode encontrá-lo. E clame ao Senhor enquanto Ele pode ouvir. Não esperem mais, é chegada a hora. Vamos participar desse grande banquete que o pastor falou. E eu queria convidar todos os amigos políticos, todas as pessoas que estão nos ouvindo. Não resistam não, gente. Se entregue ao Senhor de uma vez, que Ele é maravilhoso. Amém, amém, amém. Você viu que a prefeita não só é uma pessoa pública, como ela também fala de Jesus, assim como uma pregadora, uma evangelista. Prefeita Eudócia, eu vou lhe fazer algumas perguntinhas. A senhora tem filhos, a senhora, como chama seu marido? Fala um pouquinho da sua família. O meu esposo chama-se João Caldas e tenho dois filhos. Um João Henrique Caldas, que tem 24 anos, e o outro chama-se João Antônio Caldas, que tem 21 anos. O mais velho, ele é deputado estadual por Alagoas, e inclusive até o mais jovem deputado estadual da Assembleia. Oh, e o marido? Para a honra e glória do Senhor. E meu esposo, ele foi deputado federal por duas vezes, e está, se Deus quiser, no próximo pleito, com as bênçãos de Deus, ele vai... entrar novamente, né, para ser candidato, mas graças a Deus ele fez um belíssimo trabalho enquanto era deputado e ele está aí na luta para a honra e glória do Senhor, para ele renovar seu mandato. Amém. E meu filho faz medicina em Presidente Prudente, interior em São Paulo. Está no quarto ano de medicina. É perto da cidade que eu nasci. Eu nasci em Martinópolis, que é ali pertinho de Presidente Prudente. Então é próximo. É próximo. Uma outra pergunta, prefeito. Depois, se você tiver uma pergunta, Eduardo, você pode entrar. Só para aqueles que estão ouvindo. Porque você é o moderador. Eu estou aqui de bico. Não, pastor, nosso convidado, assim como a prefeita, né? Nós estamos muito felizes aqui com essa surpresa maravilhosa na Grande Esperança. Lembrando que nós estamos ao vivo pela Rádio Novo Tempo e também pelo site esperança.com.br. Compartilhe esse momento maravilhoso, esse momento feliz, essa alegria com seus amigos. Mande o endereço, avise que está passando também pela Rádio Novo Tempo. Vamos agora continuar então com as suas perguntas, pastor. Eu posso perguntar para ela? Fica você à vontade, entra a hora que você quiser aqui. Eu volto daqui a pouquinho. tá bom? Então, prefeita, como a senhora conheceu a mensagem adventista?
Eu conheci da seguinte forma, pastor. O meu esposo, ele conhece, né? Na oportunidade, ele me apresentou o irmão Tácito, que é um irmão adventista há muitos anos, e ele foi na minha residência e ele me falou sobre a Igreja Adventista. E aí, em parceria, né, meu esposo João Caldas, junto com o irmão Tácito, né, conseguiu trazer o canal Novo Tempo. Para Maceió. Para Maceió. Para Maceió, que não tinha o canal aberto. Tá. Só tinha através da Sky. Uhum. E aí, a população alagoana teve a oportunidade de assistir canal aberto. Uhum. Né? Inclusive, eu também fiz a inauguração do canal Novo Tempo no meu município. Graças a Deus, para a honra e glória do Senhor. Que maravilha. Esse ano ou ano passado? Foi o ano passado. Vai fazer um ano em dezembro, para o mês. Agora, próximo mês. Vai fazer um ano, se Deus quiser. E depois que eu coloquei o canal Novo Tempo em Bateguara, graças a Deus, já se converteram muitas pessoas. Então a senhora já começou a pregar antes mesmo de ser membro da oficial da igreja. Glória a Deus. E aí, através do pastor Tass, do irmão Tass, me perdoe, ele é um irmão missionário, eu conheci o pastor Alexandre, que é pastor há muitos anos também, e através do pastor Alexandre, o pastor Atimar, que é pastor presidente... Pastor Atimar Gonçalves. Pastor Atimar Gonçalves, que é presidente da Missão Alagoas. Uhum. E juntos fizemos o estudo bíblico. Já tem 2 anos de estudo bíblico. Que maravilha. E aí eu convidei a minha família, minha mãe, 3 irmãos e uma cunhada. E hoje nós fazemos o culto para uma boa parte da família. Estou aguardando o meu filho retornar de São Paulo para fazer estudo bíblico. E o meu filho, que é deputado, que se Deus quiser também vai se converter para a honra e glória do Senhor. Amém. Olha, eu não sei se eu posso, o Eduardo está chegando aqui. Se alguém tem uma pergunta para a prefeita, pode fazer. Vamos abrir espaço para 1 ou 2 perguntas. Dos internautas, pode ser, Eduardo? Pode ser. 1 ou 2 perguntas, quem tiver, eu tenho mais perguntas, mas se você tiver uma pergunta, pode mandar, que o Eduardo passa para a gente, tá, Eduardo? Verdade, estou aqui vai conectado. Vai fazendo, vou fazer mais uma pergunta para ela. Bom, a maneira como a senhora conheceu a mensagem da Palavra de Deus e a mensagem do Advento, realmente foi uma maneira assim, que a gente chama de evangelismo da amizade. Porque o seu marido apresentou um amigo, então amizade, né? Um amigo vai trazendo para o outro e tal. Agora eu lhe pergunto, como prefeita, como uma pessoa pública, foi difícil? Porque a mensagem adventista, a mensagem bíblica, ela mexe com todas as esferas da vida da gente. Verdade. Desde o alimento até a postura no ambiente social, por exemplo. E a senhora é uma mulher pública, e aí envolve os mandamentos de Deus e tal. Foi difícil, assim, dá para contar um pouquinho a respeito dessa situação? Pois não. Graças a Deus, para mim não foi difícil, pastor. Amém. Porque, apesar de eu não ser adventista há muitos anos, só há 2 anos, mas eu sempre, para a honra e glória do Senhor, eu sempre tive comunhão com Deus. Eu sempre fui muito religiosa, muito cristã. Porque meus pais me colocaram em colégio, assim, na verdade, católicos, né? Mas eu sempre, sempre orei muito, sempre tive muito comunhão com Jesus. E aí, eu sempre tive esse contato muito íntimo com Jesus. Uhum. Só que, quando eu conheci a verdade, a verdade propriamente dita, através da palavra, porque eu não conhecia a Bíblia. Sim. Eu tinha muita fé. A senhora tinha o temor de Deus no coração. Eu tinha o temor de Deus, eu tinha muita fé em Deus. Mas não tinha conhecimento. Mas eu não tinha conhecimento. Sabe, prefeita, que tem muita gente assim? Que tem o temor de Deus no coração, Eduardo? Muita gente tem o temor de Deus, mas não tem conhecimento. Não tinha conhecimento. O pastor falou disso outro dia também aqui, né? Também nós comentamos isso aqui. Ela termina o raciocínio e você entra, Eduardo. Ah, porque a pergunta vai falar mais ou menos sobre isso. Ah, então já podemos colocar? Podemos. O Celso Silva pergunta o seguinte. Prefeita, em que momento sentiu a necessidade de Deus? Celso Silva. Não diz de onde é? Não diz. Tá bom. Mas a pergunta veio pelo chat. Pelo chat. Eu senti a necessidade de Deus quando eu me vi com muitas adversidades na minha frente, muitas dificuldades para transpor. Né? A minha família, apesar de unida, mas assim, cada um seguindo o seu caminho individualmente. Não... Em paralelo, do ponto de vista espiritual, mãos dadas. Do ponto de vista espiritual, não tinha uma harmonia. Um denominador comum. Não tinha um denominador comum, nem espiritual, nem na vida pessoal. Ah, então, eu me vi
no seguinte, com a minha família, cada um seguindo o seu caminho isoladamente, seu contexto de família. E eu senti, neste momento, eu senti a necessidade verdadeira de Deus. Está aí a resposta. Que maravilha, hein? Quer dizer, você vê, Eduardo, o seguinte, que Deus, ele entra naquele espaço que a gente dá. Porque às vezes a pessoa não dá a brecha, não dá o espaço. Mas é só dar um pequeno espaço que Deus entra. Como entrou na vida dela. Verdade. E na vida da família. Porque consequentemente entrou na vida da família. Que lindo. Entendeu? Testemunho, pastor. Então nós estamos pela rádio ainda? A rádio está conosco? A rádio está, mas daqui a pouquinho vai sair. Nós estamos em toda a rede de rádio no Brasil e pela internet para o mundo todo. Isso mesmo. Tem mais alguma pergunta? Aqui agora. Então, agora rádio. Agora chegou o locutor da Rádio Novo Tempo, é isso? Abinal Júnior, seja bem-vindo também. Tudo aqui bem? No espaço, viu? Obrigado, muito obrigado. Boa noite, pastor Luiz. Boa noite, Eduardo. Boa noite, prefeita. Já tínhamos conversado hoje pela tarde, né? Mas então, pastor, temos aqui a participação de vários ouvintes da Rádio Novo Tempo, enviando Torpedo também. Os amigos aí participando com a gente. Mas antes, mandando abraço, um abraço aí para o... Deixa eu ver quem é aqui. A Fanny está ligada aqui na nossa programação também. A Priscila Vicente, ela disse que foi muito boa a sua pregação, pastor Luiz. Deus seja louvado. E temos aqui, olha só, agora vamos para as perguntas, né? Temos aqui a pergunta da Fátima. Ela pergunta o seguinte, pastor, infelizmente meu esposo me traiu. Ele está muito arrependido, mas não consigo confiar mais nele. Como devo proceder, pastor? Ela foi traída. Ela foi traída, ele está arrependido. Então eles estão juntos ainda. Sim. Só que ela não consegue confiar nele. Isso. Ok, qual o nome dela? Fátima. Fátima, deixa eu te dizer uma coisa, respondendo a sua pergunta baseada na Bíblia. Em Mateus capítulo 5 e Mateus capítulo 6, a Bíblia apresenta que há dois motivos bíblicos pelos quais a pessoa pode se separar legalmente e espiritualmente falando. Legal. Certo. Seria o adultério, uma razão, e a outra razão, logicamente, a morte. Aí a pessoa pode se casar outra vez. Uhum. Agora veja, isso é bíblico. Agora, a Bíblia também ensina a respeito do perdão. Então você tem que pensar bem e orar. Será que nesse momento o ideal é separar-se? Ou é perdoar e avançar? Então, aqui nós temos a senhora que é casada, nós temos aqui pessoas que têm experiência. Biblicamente falando, você tem todo o direito de contrair aí um outro relacionamento e terminar esse, uma vez que você foi traída. Mas nós, pastores, não aconselhamos separação. Nós não ensinamos as pessoas a fazerem um divórcio. Nós ensinamos o perdão, porque é bíblico. Então, o ideal é você perdoar o marido, conversar com ele, fazer um novo pacto com ele e, a partir daí, dar continuidade à sua vida. Sabe por quê? Porque dessa maneira você vai ser muito mais feliz. E se você está com o coração ferido e está com mágoa, e aí é difícil perdoar, a gente sabe como isso é terrível. Tem gente que não consegue mesmo. Mas eu aconselho você a se ajoelhar e meditar em Jesus Cristo. Jesus foi traído? Foi negado? Foi rejeitado? Foi cuspido, despido, massacrado? E sabe o que Jesus falou? Pai, perdoa-lhes porque não sabem o que fazem. Então, esse é o conselho bíblico para você. Mateus 5, Mateus 6, Isaías 53 e 1 João 1, verso 9. Chegou mais aqui uma perguntinha para a prefeita também. O Leandro perguntou o seguinte, se ela pretende continuar no cargo, sendo agora uma cristã. O Leandro? O Leandro. Leandro, prefeita. Olha, Leandro, não, essa pergunta foi oportuna. Realmente não é fácil você dividir o seu coração com a vida pública, não é vida cristã. Porém, graças a Deus, eu digo assim, graças a Deus, porque me sinto de missão cumprida. Por isso que eu digo graças a Deus. Só faltam 12 meses, um ano e um mês, para terminar o meu mandato, porque eu já estou no final do meu segundo mandato. Então, Deus sabe todas as coisas, então tudo aconteceu próximo de terminar essa missão, porque eu me considero missionária de Deus na prefeitura, porque toda autoridade é determinada por Deus. E desde o primeiro dia que eu assumi a prefeitura, que eu me sinto usada por Deus e me sinto em missão. Então, Leandro, na verdade é um pouco difícil, mas fácil ao mesmo tempo, porque tudo que tem a mão de Deus, tudo que é determinado por ele, é fácil de conduzir. Ele quer saber, prefeito, além disso, se a senhora pretende continuar na vida pública, ou se não. Tá.
Agora eu compreendi, Leandro, a questão. Não, eu não pretendo mais, a minha vida pública está acabando. Eu estou convicta disso, tá? Até porque eu sou médica, né? Sou pediatra, uma missão belíssima opções, né? Que Deus me deu. Então, assim, está terminando e não mais voltarei para cargo público. Uhum. Não mais. Agora, eu me sinto de missão cumprida. Agora, verdadeiramente. Agora a senhora vai continuar pública, mas pregando o Evangelho. Se Deus quiser. Agora a senhora virou evangelista. Se Deus quiser, eu quero que Deus me use grandemente. Eu já te falei ali, né? Você foi. Tem um dom, né? Já te falei. Eu quero que Deus me use, pastor, grandemente. E tá usando. Que seja feita a vontade do Senhor. Tá usando, né, Eduardo? Com certeza tá usando. A presença aqui foi uma surpresa, assim, muito agradável, né, pastor? Foi, verdade. Glória. Tem mais alguma pergunta? Porque eu tenho aqui. Temos a última pergunta aqui da rádio, pastor. É o seguinte. A nossa amiga Josenita Custódio, ela pergunta se existe ou não a Trindade. Ela quer saber um pouquinho mais sobre a Trindade, que ela não entendeu muito bem, tá. Se é só Deus Pai, Filho. Qual o nome funciona? Dela? É Jonita, não, Josenita. Josenita. Isso. Josenita, você quer saber se existe a Trindade? Primeira coisa é o seguinte, existe. A resposta é essa, existe. Certo, prefeito? Certo. E a Trindade é o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Aí você pode perguntar, mas está na Bíblia? Que aí seria uma pergunta óbvia. Está na Bíblia. Nós temos um monte de textos. Eu vou te citar apenas um. Poderia citar mais, mas vou citar um para você, por exemplo, que está aqui em Mateus capítulo 28, versículos 19 e 20. Veja só. Ide, portanto, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Aqui está a Trindade. Mas eu não estou resistindo, posso mostrar um outro? Pode. Um outro texto. Vamos para Mateus capítulo 3. De 13 em diante, eu não vou ler todo o texto, mas aqui fala do batismo de Jesus, e fala assim, ó, verso 15. Mas Jesus respondeu, deixa por enquanto, porque assim nos convém cumprir toda a justiça. Então ele admitiu, batizado Jesus, saiu logo da água. Então imagina Jesus batizado saindo da água. Saiu logo da água. E eis que se abriram os céus, e viu o Espírito de Deus descendo sobre ele. Então Jesus saindo da água e o Espírito Santo descendo sobre Jesus. Ok? E eis que uma voz dos céus dizia, esse é meu Filho amado em quem me comprazo. Aqui estão os três. Né? Jesus saindo da água, o Espírito descendo sobre ele e o Pai falando, esse é meu Filho amado em quem me comprazo. Maravilha. Tá. Muito bom? Obrigado, pastor, pela resposta. E nós encerramos aqui então a parte da rádio. Carlos Veríssimo, está na Rádio Novo Tempo neste momento, continua ali a programação, mas no chat, lembrando que esperança.com.br, os ouvintes podem continuar acompanhando a programação. Ok, pastor, por favor, se despeça dos ouvintes da rádio, assim como a prefeita. Ok, então vou deixar o prefeito primeiro se despedir da rádio, dos ouvintes da rádio. Eu quero mandar um abraço para todos os ouvintes da Rádio Novo Tempo e meus parabéns a Abidão. Abinal, que tive o prazer enorme de conhecê-lo hoje à tarde. E dizer a vocês, gente, que é muito importante vocês continuarem ouvindo e assistindo o canal Novo Tempo, para que vocês também possam ter essa visão maravilhosa da palavra do Senhor, porque a verdade nos liberta. Amém. Quem conhece a verdade vos libertará. Uma boa noite a todos. Boa noite, amigos da Rádio Novo Tempo. Um grande abraço. Nos encontramos amanhã. E se você puder, continuamos no chat. Ainda um pouquinho mais. É verdade, pela rádio, lembrando, @RádioNT. Mande sua pergunta e a sua participação amanhã também. Até lá. Continuamos aqui pela internet, esperança.com.br. Lá nesse site você pode ter todas as ferramentas de interação. Twitter, Facebook e também o nosso chat. No Facebook também, facebook.com/IgrejaAdventistaDoSétimoDia. E o Twitter, @IASD. IASD, sempre com a hashtag A Grande Esperança. Vamos continuar então, pastor? Vamos continuar. Posso fazer mais uma pergunta para o prefeito? Claro. Prefeita, primeiro nós queremos dizer a nossa honra em tê-la conosco. A senhora já respondeu várias perguntas interessantes, mas tem uma que nós precisaríamos que a senhora explicasse. Hoje eu visitei a Câmara dos Vereadores aqui de Belo Horizonte e reunimos com os vereadores, fizemos um culto e eu preguei para eles. No meio político, existe um descrédito. Isso é a nível não nacional, mundial. Um descrédito. As pessoas já têm um preconceito e uma pré-opinião de que o político é desonesto, de que o político não é digno de confiança. E a senhora, melhor do que a gente, sabe disso. Claro,
existem pessoas problemáticas na igreja, né? Na política, em todo o setor da sociedade, obviamente. Mas a minha pergunta é, existem pessoas sinceras e pessoas de bem na política e que são homens e mulheres de Deus? Como a senhora pode ver isso e conjugar esses dois aspectos, dessa visão pejorativa que as pessoas já têm e daquilo que a senhora vive e vê no seu dia a dia? Pastor, eu vou colocar da seguinte forma, eu não vou prejulgar, até porque não Jesus podemos. Disse, tire a primeira pedra, não é? Eu vou falar da seguinte forma, vou responder essa pergunta da seguinte forma. É, como o senhor bem colocou, existem pessoas honestas e desonestas em todas as classes, né? De uma forma genérica, não é? E aqui eu falo todas as classes mesmo. Então, eu só tenho, eu quero falar para o senhor o seguinte, não vou prejulgar, né? Mas lhe digo o seguinte, quem anda com Deus não faz o errado. Aí está a diferença. Aqui está a diferença, porque o Espírito Santo de Deus, ele nos conduz. E graças a Deus, como eu já falei, eu sou evangélica há 2 anos, mas eu sempre caminhei com Jesus do meu lado. Então, eu vou falar por mim. Eu só lhe digo uma coisa, quem caminha com Jesus... É sempre faz o correto. Amém. Né? E sempre é digno, então, modesta parte. Mas é difícil a sua pergunta, então eu respondo da seguinte forma. Cada um que se veja introspectivamente e se analise, não é? E, enfim, e siga o caminho de Jesus, que é o caminho da honestidade, da verdade, e o interessante, da lealdade. É o seguinte, se a pessoa cometeu algum erro, algum pecado, alguma coisa, ela tem chance de recomeçar. Com Porque certeza. Isso é bíblico, né? Com certeza. Assim como, se você ler a Bíblia, tem várias pessoas... Davi. Davi era um homem público. Verdade. Mas Davi cometeu terríveis erros. Verdade. Né? Salomão e outros homens públicos que também erraram. Verdade. Só que nós todos erramos, né? Verdade. Só que as pessoas precisam entender o seguinte, que toda autoridade é constituída por Deus. Aí está o ponto. A senhora falou agora há pouco. Com certeza. Então, é isso, pastor. Então, o que eu quero dizer é isso, que existem grandes homens públicos, grandes mulheres pessoas públicas, que são transformaram nações. Honestas. Sinceras, honestas, que transformaram nações. Isso é fato. Amém. Obrigado. Amém. Obrigado. Amém. Eduardo, mais alguma pergunta? Não. Podemos fechar com a prefeita e encerrar? Podemos. Podemos encerrar. Então, prefeita, é o seguinte, para terminar, primeiro, nós queremos mais uma vez agradecer a senhora e perguntar a última coisa, quando será o seu batismo, onde será, e convide quem a senhora quiser para o seu batismo. Olha, o meu batismo será no próximo sábado, dia 26, às 15 horas, na Igreja Adventista do Sétimo Dia, da Serraria, em Maceió, estado de Alagoas. E eu convido a todos que estão me escutando neste momento, quero mandar um abraço especial para os meus irmãos de Ibateguara, que estão me ouvindo, para minha família, né, minha mãe, Maria José, que lhe assiste muito. Né, um abraço para ela, futuro, né? Já que é hora de abraço José. Aqui, chegou um pedido de abraço para a prefeita enviar um abraço. Para a prefeita? Claro. Então, olha aqui. Segura aí, vamos. Ó, a minha irmã, Laomi, ela mora no Rio Grande do Norte. Então, a irmã da Laomi escreveu pedindo que a senhora mandasse um abraço para ela. Laomi, um forte abraço da irmã na fé, da Eudócia, tá? E que Deus te abençoe grandemente, você e toda a sua família aí no Rio Grande do Norte. Não sei se na capital é Natal. Não colocou aqui. Não colocou, mas enfim, aí no Rio Grande do Norte, esse estado tão lindo. Que Deus te abençoe grandemente. E também aceita Jesus, como eu aceitei. Que Deus vai te abençoar grandemente. Amém. Amém. Muito obrigado, prefeita. Uma salva de palmas para ela. Vamos lá. Por essa linda decisão, prefeita, muitíssimo obrigado. A você também. Obrigado, prefeito, pela participação. Fica aqui e nós vamos continuar em oração para que isso seja uma linda festa no próximo sábado. Amém. Podemos deixar aqui? Podemos, pastor. O microfone. Hoje, e aí, Eduardo? Hoje, muita surpresa. Olha, hein? Hoje nós sugamos a prefeita aqui, mas ela foi excelente, hein? Respondeu muito tudo bom. Direitinho. Você viu? É uma evangelista. Verdade, o pastor fala, não basta ser adventista, tem que ser evangelista. É verdade. Pastor, lembra que o senhor comentou a respeito aí de
ou estar com o cordeiro, ou então ser comido pelas aves? Dois tipos de ceia. A Jocilene, ela quer entender um pouquinho mais essa história de quem ficar aqui será comido pelos animais. Ok, então vamos abrir a Bíblia em Apocalipse, capítulo 19. O nome dela é? Jocilene. Ô, Jossi. Ó, já estou chamando de Jossi já, né? Ô, Jocilene. Apocalipse 19. Depois, Jocilene, leia o capítulo 19 inteiro, todinho. Mas veja aqui o versículo 17. Fala assim, ó. Então, vi um anjo posto em pé no sol e clamou com grande voz, falando a todas as aves que voam pelo meio do céu. Vinde, reuni-vos para a grande ceia. Verso 17, agora 18. Para que comais carnes de reis, carnes de comandantes, carnes de poderosos, carnes de cavalos e seus cavaleiros, carnes de todos, quer livres, quer escravos, tanto pequenos como grandes. Meu olho já está desse tamanho. Não, e eu vou parar de ler, porque o negócio aqui vai longe. Resumindo, o Eduardo e irmã... Jocilene, resumindo é assim, ó. As pessoas que não forem salvas, as que perderem a salvação, elas morrerão, e ficarão durante 1000 anos, aí mortas no pó da terra. Depois de 1000 anos, elas serão queimadas com fogo e enxofre, mas enquanto permanecerem aqui 1000 anos na terra, os corpos vão estar aí em cima da terra. Então é nesse momento... Elas não serão sepultadas. Então, durante o milênio, Apocalipse 20, fala, o capítulo seguinte fala do milênio, durante o milênio esses corpos virarão, com todo respeito, carniça, né? Como morre qualquer ser vivo, apodrece a carne, volta para a terra. Nesse período do milênio, então, essas aves de rapina irão comer esses corpos, entendeu? Enquanto o povo de Deus estará no céu. Aí depois do milênio, Deus vai ressuscitar os ímpios e aí eles serão queimados com fogo e enxofre para sempre. Rapaz, o juízo de Deus... É muita diferença de um grupo para outro. Claro, e as pessoas, o Eduardo, elas não fazem ideia quando falam assim, não, eu quero que Deus faça justiça. A justiça de Deus, amigo, não é brincadeira. Por isso, a melhor coisa é seguir o caminho certo e servir ao Senhor de todo o coração. Lembrando os canais aqui para você interagir conosco. facebook.com/igrejaadventista do sétimo dia, pelo Twitter, @IASD, sempre com a hashtag A Grande Esperança, e também o site esperança.com.br. Ali você tem a possibilidade de acessar Facebook, Twitter e também o chat. Mande a sua participação. Pastor, lembra que nós falamos que ia colocar algumas fotos aqui daqueles que mandaram suas participações? Esse é o momento. E nós ficamos com uma pergunta no ar ontem, hein? Ficamos. O final da história, que o pastor falou em línguas, interpretou e tal. Depois. Eu já lembrei no momento prévio a respeito dessa sua pergunta. Assunto? Tá. Estamos com as fotos aqui, então olhem só, pastor. Bom Jardim de Minas, participando na igreja, assistindo A Grande Esperança. Que maravilha! Que foto boa! Boa, né? Boa essa foto, hein? Boa essa foto. Bom Jesus de Minas. Bom Jardim. Eu já estou botando Jesus porque tem que ter, né? Tem que ter. Pessoal de Bom Jardim de Minas, um abraço, parabéns. Olha aqui, o povo na hora do apelo, né? Ó a tela apelo. Ali em cima. Exatamente. Arautos do Rei ali. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É isso. Olha aí, pastor Uziel, tá vendo? Lausanne Paulista, Igreja Adventista do Sétimo Dia. Foi nessa igreja, deixa eu contar um segredo para você aqui, baixinho. Foi nessa igreja que eu conheci minha esposa. É uma igreja abençoada, então. Para mim, sim. Foi aqui, rapaz, nessa igreja que eu conheci minha esposa. Então, Lausanne Paulista, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, é 10, ou era o que eu tinha contado antes? É. Era o que eu tinha contado antes. Tem mais uma foto? Lausanne Paulista. Pequeno grupo lá em Colatina. Colatina é interior do Espírito Santo. Isso. Nós fizemos um congresso em Colatina, foi uma bênção. E olha essa irmã sorrindo, que maravilha, né? Essa aqui está emocionada também ali no canto, dá para ver aqui ela. Essa aqui emocionada. Pode passar a próxima. Tem a última foto aqui, olha só. Agora, essa aqui ficou legal, né? Olha o sorriso da criança. De janelinha ali. Que maravilha. Você vê pessoas de idades diferentes, desde de criança até pessoas de mais idade, mas todas com a mesma esperança. Amém. Com a mesma grande esperança. Amém. Amém. Então, vamos para aquela... Pergunta de aquela ontem. Questão lá? Aquela questão. Ficou no ar o finalzinho da história, né? Esse é o momento de...
encerrar a história. Pelo menos essa história. Bom, você lembra que eu contei a história de um pastor que pregava, falou em línguas, e depois disse, olha, Deus está me revelando, e começou a revelar as coisas para a igreja. E tinha um rapaz sentado, ele falou assim, meu servo, Deus manda te revelar que aquele pedido que você tem, você está pedindo para Deus uma noiva, uma esposa, Deus te entrega essa esposa, é essa aí que está do teu lado. Ele olhou, viu uma mulher linda, olhou, ficou infeliz da vida, claro, uma mulher lindíssima, garota linda. Ele olhou para a garota e falou assim, ô glória, que maravilha, fui abençoado hoje. Só que tinha um problema, a garota era casada. Era casada. Então que revelação é essa, rapaz? Que revelação é essa? Como é que Deus vai revelar para o camarada casar com a menina que é casada? Que é casada. Final da história. Porque até que eu contei ontem. É verdade. Final da história. A garota separou do marido e casou com esse camarada. Mas que revelação é essa? Porque ela falou o seguinte, se Deus revelou, revelou. Eu vou seguir o que Deus revelou. Separou do marido e casou com um camarada. Mas espera aí, então se ficar tendo uma revelação atrás da outra, ela vai ficar separando também? Não vou nem falar nada, Eduardo. Porque você entende? Então é um perigo. Por isso que ontem, Eduardo, nós falamos aqui no vídeo chat o seguinte. Essa é a revelação. Lembra que a gente falou isso? Lembro sim. Essa é a revelação, amigo. É a Bíblia. O que passa disso aqui é de procedência o quê? Jesus falou, é de procedência maligna. Então, é a palavra, aqui está a revelação. Amém? Amém, amém. Esse foi o final da história. Estamos aqui com várias participações pelo Facebook, pelo Twitter, pelo chat também. Lembrando que facebook.com/igrejaadventistadosétimo dia, pelo Twitter, @IASD, sempre com a hashtag A Grande Esperança e pelo site esperança.com.br. Chegaram aqui algumas perguntas, uma pergunta do chat, pastor, olha só. Meus pais estão criticando porque eu estou indo para a igreja adventista, estou gostando muito e agora sinto que estou no caminho certo. Como eu devo agir para que meus pais aceitem a minha decisão? E essa pergunta da Isane de Manaus. Isane de Manaus. Olha, eu não sei, nós não sabemos sua idade, mas você deve ser um adolescente ou uma jovem. Olha só, eu vivi o que você está vivendo. Quando eu me tornei adventista, meus pais não eram adventistas. E meus irmãos também não eram. E a melhor coisa a fazer é você dar um bom testemunho. Você não deve ficar criticando a eles e muito menos pegando no pé deles. Você deve orar por eles e ser uma filha melhor. Se você já era uma filha boa, seja melhor. Seja mais carinhosa, mais atenciosa. Ajude sua mãe, ajude seu pai. Faça com que eles percebam que a sua mudança para a igreja foi uma mudança para melhor. E você se tornou uma filha melhor, uma pessoa mais feliz, mais abençoada, uma filha que todo pai gostaria de ter. E é dessa maneira que você vai ganhar o seu pai e a sua mãe para Jesus, através do testemunho. Amém, pastor. Como que está o espanhol hoje, pastor? Hay que hablar? Sim. Fernandes está assistindo lá da Argentina. Fernandes. Sabe que o espanhol da Argentina é um espanhol diferente, né? Ah, é. O pastor consegue aí... Sim, o espanhol da Argentina é diferente. Tem o traquejo para falar por espanhol? Claro que sim, hermano. Bueno, en la Argentina vamos a hacer una invitación para vós. Não se diz usted, se diz vós. Para vós. Vamos a caminhar por uma calle para comer um pollo de uma gallina. Que te parece? Assim se diz, assim, não? O argentino é como o carioca. O carioca brasileiro... O carioca fala um português bem diferente. O carioca fala assim, né? Escola, esquina. Isso. Enquanto todo mundo fala escola e esquina, ele fala escola, esquina. Sabe o que os cariocas estão comentando a respeito do chat? Demais. Demais. Boa. Mas é legal. E os argentinos, os de Buenos Aires, eles têm, por exemplo, rua. Rua. Em português a gente fala rua. Em espanhol é calle, com dois L's. Calle. Certo. Mas o bonaerense fala calle. Cage. Frango é polho em espanhol. Frango em português, espanhol é polho. O bonaerense de Buenos Aires, ele fala pojo. Não fala polho, fala pojo. Galinha, em espanhol é galinha, galina. Eles falam gagina. É um pouquinho diferente, gagina. Então, né? É. Então, por aí vai, né? Por exemplo, ele fala assim, vamos, nós precisamos ir até lá. Eles falam assim, vamos a já. Vamos a já, não alhar. O certo é alhar, é falar já. Que é uma maneira local. Tem essas diferenças. E só mais uma coisa, quando claro, você fala assim, ela,
Sabe como é que fala ela em espanhol? Seria Elia. Mas eles falam Eja. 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 Essa é a diferença. É. Diferença um pouquinho na língua, mas a mesma esperança. Mas, né, mas a mesma esperança. E é legal, porque você começa a conviver com os bonaerenses e você começa a entender. É muito interessante isso. Mais uma pergunta aqui pelo chat. A Jardênia pergunta, pastor, é pecado estar de mal de alguém, qualquer dia que seja? Boa pergunta. É pecado. É pecado, sim, estar de mal de alguém. E quem é que nunca esteve, né? Quando criança, quando jovem, quando adulto, mas é pecado. O certo é o seguinte, se alguém te ofendeu, você está magoada com alguém porque alguém te ofendeu. Só que se a pessoa te ofendeu e você está com raiva ou com mágoa, significa que o problema que seria da outra pessoa passa para você. Então, o certo é você fazer o que está escrito em Mateus capítulo 6. Mateus capítulo 6 nos ensina como devemos agir numa situação como essa. Mateus, capítulo 6, olha só, verso 9. Portanto, vós orareis assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. E perdoa-nos, assim como temos perdoado os nossos devedores. Entendeu? Então, do jeito que você perdoa as pessoas, você será perdoado. Consequentemente, é uma lição para a gente. Se eu não perdoo as pessoas que me ofenderam, como é que eu vou receber o perdão? Né? Então, o conselho bíblico é que a gente deve perdoar. Porque se você perdoar, o problema não é mais seu, é do outro. Porque se o outro não quer te perdoar, o problema é dele. Mas você não deve guardar mágoa e nem ficar de mal de ninguém. E também a partir do momento que você perdoa, serve de testemunho, né? Claro. Igual o pastor falou para aquela filha que estava ali, com a dificuldade para os pais, para ser... Perfeito, para dar um bom testemunho. Melhor ainda. Porque com isso você acaba ajudando as pessoas na vida cristã. Ok. Abraços aqui, pastor. Neuza Rodrigues, de Campo Grande. Pastor Paulo Rojaime, Mato Grosso do Sul. E também tem algum comentário em relação aqui do Facebook, chegou aqui, linda mensagem, Iverli Almeida, comentou que está gostando das mensagens. Iverli diz de onde é? Não diz. Diz, né? Aqui, não diz o local. De qualquer maneira, irmã, Deus seja louvado, Deus tem abençoado cada noite via satélite e nós atribuímos a Deus toda a honra, toda a glória, todo o louvor. Mais uma pergunta, pastor. Olha só, o Sérgio, ele pergunta o seguinte, pastor Luiz, se o Cordeiro manda sair e buscar a todos que estão fora, então há salvação em todas as igrejas? Há salvação para todas as pessoas. Veja a minha resposta. Há salvação para todas as pessoas. Existem pessoas sinceras e pessoas não sinceras em todas as igrejas. Existe o trigo e o joio em todas as igrejas. Mas a verdade de Deus não está em todas as igrejas. É o que o pastor comentou também na revelação, esse tipo de coisa, né? Não é verdade, pastor? Então veja, existem pessoas sinceras em todas as igrejas. Isso quer dizer o seguinte, gente de todas as igrejas serão salvas. Mas a verdade de Deus não está em todas as igrejas. Deus tem uma igreja. Deus não tem duas. Só tem uma. Isso é muito claro na Bíblia. Jesus é o noivo e vem buscar a sua noiva. Não diz assim, ele vem buscar as suas noivas. Jesus não tem duas noivas, duas mulheres. É uma só, rapaz. Entendeu? Então, a verdade é uma só. Agora, gente sincera tem em todo lugar. Mais perguntas. Perguntando a mesma coisa aqui, pastor. O Mário, de BH, e também o Carlos. Eles querem saber se as pessoas vão queimar no inferno eternamente. Boa pergunta. Boa, excelente pergunta. Ó, é o seguinte. O fogo é eterno. O fogo é eterno. Em que sentido? Na sua ação. Eu vou te mostrar na Bíblia como é que o fogo vai queimar. E como é que vai ficar esse negócio? Vou te mostrar na Bíblia. Malaquias capítulo 4. Malaquias, para você que está procurando, é o último livro do Velho Testamento. Portanto, fica antes de Mateus. Olha aqui, ó, Malaquias. Rapaz, aqui está um vento tão forte aqui. Dá uma mexidinha nesse ar-condicionado para nós aqui. Direciona para cima o ar, para mim. Veja só, Malaquias, aqui não tem problema, vídeo chat é assim mesmo, tá? É sim. Estamos em casa. Estamos em casa. Estamos em casa. Assim como as pessoas também estão em casa. Está tudo em casa, não tem problema nenhum. Olha só, Malaquias 4, respondendo a pergunta... Do Carlos. E também do Mário de BH. Ok, olha só, Malaquias 4.
pois eis que vem o dia. Escuta só, Eduardo. Vem o dia e arde como fornalha. Todos os soberbos e todos os que cometem perversidade serão como restolho. O dia que vem os abrasará, diz o Senhor dos Exércitos, de sorte que não deixará nem raiz e nem ramo. Então, esse é o fogo eterno. Deus vai permitir que o fogo venha com enxofre, e o fogo enxofre vai queimar os ímpios até não sobrar nem raiz e nem ramo. Agora, essa ideia de que o fogo nunca apaga, e a pessoa ímpia vai ficar no fogo pulando e gemendo de dia e de noite, essa é uma ideia antibíblica. Porque as pessoas pegam Apocalipse 20, não entendem direito e torcem o texto. Aliás, vou falar uma coisa pesada aqui. Pode falar, professor. Posso falar? Pode. Essa ideia de que o fogo vai ficar queimando a pessoa de dia e de noite, a pessoa não vai morrer nunca mais, isso é uma ideia diabólica. Porque veja, Eduardo, se a pessoa perdida for para o fogo do inferno e ficar lá de dia e de noite, viva para sempre, mas gemendo de dia e de noite, então essa pessoa vai ter vida eterna. Não vai morrer nunca. Verdade, e a Bíblia não comenta isso. Vai ter vida eterna, então todo mundo vai ter vida eterna. Só que Deus seria um Deus sarcástico. Imagina, um grupo no céu desfrutando da vida eterna e um grupo gemendo dia e noite lá no fogo, e Deus assim, toma, toma, fica aí gemendo, toma. Que Deus é esse, rapaz? Então não faz sentido. A verdade é o seguinte, Deus é amor, Deus quer salvar a todos, mas infelizmente nem todos serão salvos, porque as pessoas precisam tomar uma decisão. Outra coisa, o inferno com fogo e enxofre não existe agora, no presente não existe, vai existir depois do milênio. Diz a Bíblia que o fogo vai descer do céu com fogo e enxofre. Não, essa ideia de que a pessoa vai numa montanha, está lá embaixo, lá está o inferno, já tem um lago lá e ficam tal, ficam cutucando também, com que o tridente. Capeta está com um negócio ali e tal. Então, essa ideia não é bíblica. O fogo e enxofre, que nós podemos chamar de inferno também, vai existir depois do milênio, e não agora, antes da volta de Jesus. Tá certo, pastor. Algumas participações e recados aqui chegando pelo Facebook. Iverli Almeida Monteiro, ela já participou, mandou aqui mais um recadinho. Jorge Batista, de Portugal, pastor. E também o Flavinho Santos, aqui está falando para aqui todos da Igreja Jockey Club em São Vicente, São Paulo, estão conectados. Que maravilha. Um abraço para vocês. Deus abençoe grandemente. Continue conosco. E amanhã estaremos juntos de novo. Esperamos vocês com a gente. Pastor, uma pergunta aqui veio pelo nosso chat. Do Tales. Pastor Luiz Gonçalves, amar é pecado? Amar? Amar. Olha, a pessoa, precisa entender essa pergunta que essa pessoa fez. Porque quando você fala em amar, no português tem vários sentidos. Claro que, assim, de pronto, amar não é pecado. Né? Amar não é pecado. E talvez a pessoa esteja pensando até numa música que está no sucesso aí, amar não é pecado. Mas deixa eu dizer uma coisa, por isso que eu estou falando, tem que tomar cuidado. É verdade. Entendeu? Porque essa pergunta, o amar aí pode ser fazer sexo. Entendeu? Fala, porque as pessoas colocam o amar, você sabe, nesse sentido. E não está errado, fazer sexo faz parte do amor. Mas precisa entender, amar não é pecado. Pelo contrário, Deus é amor. Está claro isso? Agora, se você colocar o amor como ato sexual, aí você tem que saber o seguinte, o ato sexual também não é pecado, é bíblico, mas pode ser pecado se você praticar o sexo com alguém que não é seu marido ou não é sua esposa. Por exemplo, ter relação sexual com a namorada é pecado. Entendeu? É pecado. Ter relação sexual com o namorado é pecado. Ter relação sexual com alguém, seja namorado ou namorada ou não, mas alguém que não é marido e não é mulher, esposa, é pecado. Então, esse tipo de sexo que poderia ser chamado de amor, seria pecado nesse caso. Mas o sexo praticado dentro dos princípios bíblicos, não é pecado, é uma bênção. E amar é bíblico. Aquele que me ama, guarda os meus mandamentos. Essa é uma mensagem muito bonita. A grande esperança, estamos aqui com o pastor Luiz Gonçalves. Você participa pelo site esperança.com.br, pelo Facebook, facebook.com/Igreja Adventista do Sétimo Dia. E também pelo Twitter, @IASD,
IASD, sempre com a hashtag A Grande Esperança. Pastor, mais alguns abraços aqui. Estão pedindo para o pastor mandar. Pastor Luiz, boa noite. Olha só, pedindo um abraço do pastor e comentando que em Serrinha, na Bahia, estão na igreja com 30 membros e 10 convidados. Ô, Serrinha da Bahia, um forte abraço para vocês. Continue conosco. Parabéns pelo trabalho. Parabéns por estar conosco integrados. E amanhã tem mais. Prepara o povo em Serrinha. Prepara os irmãos, porque o tema de amanhã vai ser muito bom, muito abençoado pela graça de Deus. Já, já nós vamos comentar a respeito do tema de amanhã. E o pastor Luiz vai lançar o desafio também, como fez ontem. Então, calma aí, segura um pouquinho aí a sua curiosidade, daqui a pouquinho. Antes, olha só, pastor, mais comentários pelo Facebook. Emanuele Melo diz o seguinte, semana de oração abençoada, hein? Amém, amém. Emanuele, deixa eu só corrigir uma coisinha. Essa não é uma semana de oração. Eu vi aqui várias pessoas colocando, é semana de evangelismo. Qual a diferença de semana de oração para semana de evangelismo? Semana de oração é um programa interno. É um programa para as ovelhas, para os membros. E semana de evangelismo é uma linguagem para fora, que também alimenta as ovelhas. Então, nós, ok, só estou explicando para ela, e não só para ela. E esse é o espaço, afinal, é por isso que nós temos o videochat. Claro, claro. Então, veja, uma semana de oração é quando se faz um programa interno, para dentro, para a igreja, uma linguagem interna e tal, tal, tal. Quando você faz uma semana de evangelismo, você usa uma linguagem externa. Você viu que a gente até bate palmas e tal, faz toda essa festa porque é uma linguagem externa. E consequentemente, veja Eduardo, uma coisa, quando você prega o evangelho para os membros, usa uma linguagem igrejeira interna, você atinge só os membros. Quando você prega para fora, usando uma linguagem para o povo, você alcança os de fora e os de dentro. Entendeu? Mas Emanuele, brigadão, Deus abençoe, tamo junto, hein? Tamo junto nessa fé. E pelo chat aqui, uns alôs aqui do chat. Elaine Dil, de Porto Batista. Fabrícia de Vitória, lá no Espírito Santo. Cleison, Porto Nacional. Central de Rio Brilhante, Mato Grosso do Sul. Progresso, Belo Horizonte. Francisco Beltrão, Paraná. Palmas, Tocantins. Cruz do Espírito Santo, na Paraíba. E Triunfo, Rio Grande do Sul. Viu só, pastor? Todos conectados. Que bênção, né? Na mesma esperança. Grande esperança para vocês. Continue assim. Nós temos muita coisa a fazer, pregar o Evangelho, para Jesus voltar logo e para a gente ir para o céu, para a grande ceia das bodas do Cordeiro. Pastor, estamos chegando no finalzinho, mas chegaram vários pedidos de oração. Nós vamos ter então uma oração especial, né, Eduardo? Vamos, como foi ontem, né? Ontem nós tivemos. Pastor, pode explicar novamente, porque talvez alguém não viu ontem, que o pastor falou que Deus já conhece, talvez a gente não possa citar todos. Exatamente, né? bem lembrado. É o seguinte, amigos, vocês podem mandar os pedidos de oração para a gente. Por favor, pode mandar mesmo. O pedido de oração pode vir por todos os meios, né? Twitter, Facebook, e-mail, de todo jeito. Pedido de oração. Nós estamos recebendo pelo chat também. Pelo chat também. Mas podemos receber pedido de oração de todas as maneiras. E mesmo que o Eduardo não leia o seu pedido aqui, e mesmo que eu não leia, não tem problema nenhum. Nós estamos recebendo. Quando você digita o seu pedido de oração, Deus já registrou lá em cima. Então fique tranquilo, faça o pedido, você fez o pedido, Deus já sabe. Aí nós vamos orar e vamos colocar o seu pedido nas mãos de Deus. Fique tranquilo, faça o pedido, Deus ouve, Deus sabe e Deus vê. É isso mesmo, pastor. Quero aproveitar e pedir aqui para que o pastor faça o convite para amanhã. Bom, amanhã, Eduardo, nós vamos ter uma programação muito especial. Amanhã à noite nós vamos falar sobre a grande esperança, aqueles que fazem parte da primeira ressurreição. Primeira ressurreição? É isso aí, amigo. É isso aí. Amanhã você vai saber o seguinte: quantas ressurreições existirão? Como vai ser esse processo da ressurreição? E o seu ente querido que já morreu? Um filho, uma filha, o pai, a mãe, o marido, a esposa? Você vai poder rever esse amigo? As pessoas serão iguais ou serão diferentes? Por exemplo, na ressurreição, se nós dois, Eduardo, se nós morrermos agora e ressuscitarmos naquele dia, a gente vai se conhecer? Ou será que o Eduardo vai estar tão diferente que eu não vou reconhecer o Eduardo? E ele não vai me reconhecer? Como será esse detalhe da ressurreição? E tem uma pergunta muito curiosa, feita a Jesus em Mateus 22.
leia Mateus 22, veja a pergunta e amanhã a gente se fala. Um abraço. Verdade. Vamos lembrar mais uma vez os meios para você participar aqui conosco, mandar a sua pergunta para o pastor Luiz Gonçalves. O pastor Luiz Gonçalves está aqui para responder a sua pergunta, para que haja essa interação. facebook.com/igrejaadventistadosétimo dia. Esse é um dos meios. O outro, pelo Twitter, @IASD, sempre com a hashtag A Grande Esperança. E também pelo site esperança.com.br. No site ali há Facebook, Twitter e o chat. Participe, interaja, mande a sua pergunta. Você quer saber alguma coisa a respeito do tema de amanhã? O pastor aqui deu apenas uma dica. Logo mais, na noite seguinte, amanhã, ele estará aqui conosco para conversar um pouquinho mais a respeito disso. Pastor, vamos então para o encerramento? Orar. Vamos orar. Sim, vamos nos preparar e vamos orar. Meu amigo e minha amiga, queridos internautas, nós queremos agradecer você por estar conosco até esse horário. Na palavra de Deus, existe um convite bastante especial. E esse convite está em Lucas capítulo 14. Lucas capítulo 14 diz assim, verso 16. Ele, porém, respondeu, certo homem deu uma grande ceia e convidou a muitos. À hora da ceia, enviou seu servo para avisar os convidados. Vinde, porque tudo já está preparado. Não obstante, todos a uma começaram a escusar-se. Disse o primeiro, comprei um campo e preciso ir vê-lo. Rogo-te que me tenhas por escusado. Outro disse, comprei 5 juntas de bois e vou experimentá-las. Rogo-te que me tenhas por escusado. E outro disse, casei-me e por isso não posso ir. Que triste, né? Essa festa é a festa preparada por Deus lá no céu. E quando, na parábola, os convidados foram chamados, cada um tinha um argumento. Eu não posso por isso, eu não posso por aquilo, eu não tenho tempo, não dá. Agora, eu quero trazer essa parábola para o século 21, para esse momento. Deus está chamando você para se preparar para a vida eterna. O que é que te impede? Será que você tem algum argumento desses argumentos que estão aqui? Será que você tem alguma desculpa para não tomar uma decisão? Por que você não toma uma decisão? Só tem um que não quer que você tome a decisão. É o inimigo. Mas o inimigo já foi derrotado na cruz pelo sangue de Jesus. E agora, enquanto eu falo com você e para você, o Espírito Santo está trabalhando no seu coração. Abra o coração. Tome uma decisão, mande um e-mail para a gente, mande um recado para a gente, dizendo, eu tomei uma decisão. Nós queremos comemorar junto com você, e queremos te ajudar a se preparar para a grande festa que vamos ter no Reino dos Céus. Está bem assim? Tomou a decisão? Abriu o coração? Parabéns. Então, nós vamos orar por você. Feche os seus olhos, curve a sua cabeça, vamos orar. Querido Pai, obrigado porque essas pessoas tomaram lindas decisões. Eu entrego os internautas nas tuas mãos. Entrego essa pessoa, essa família, esse lar. Especialmente aqueles que pediram oração. Aqueles que escreveram o seu pedido. Nós agora entregamos cada pedido, cada caso, cada história nas tuas mãos. Cura os enfermos. Abre as portas para os teus filhos. E conceda a cada um deles, a certeza da vida eterna. Muitíssimo obrigado. Louvado seja o teu nome. Prepara-nos para a grande ceia, para as bodas do Cordeiro. Em nome de Jesus, amém. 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 Pastor, precisamos lembrar a todos que estaremos de volta amanhã, 19h30, na mesma esperança, a grande esperança. Estaremos juntos aqui com o pastor Luiz Gonçalves, mais uma vez. Desde já, não esqueça, compartilhe essa bendita esperança com os seus amigos, com os seus parentes também. Voltamos amanhã no site esperança.com.br e você tem a possibilidade de interagir conosco. Faça isso. Voltamos amanhã com
a grande esperança. Uma boa noite e que Deus abençoe. Pastor, obrigado. Eu que agradeço. Nos vemos amanhã. Amanhã.